Oi, pessoal, 11 horas, 2 minutos, bom dia, já estamos em Jaú, estamos no maior shopping do calçado do Brasil, chegamos ao território do calçado que está aberto de segunda a segunda, viu? Você que quer comprar sapato, você que precisa comprar sapato, você que revende sapato, no atacado, exatamente, já pode aproveitar todas as promoções das mais de 200 lojas que o território do calçado em Jaú tem para você. Aproveite para comprar, aproveite para economizar, porque no território o Dia das Mães está sensacionalmente fantástico. Diversas lojas, como eu disse, com os melhores produtos e os preços lá embaixo. E não é só para mãe, não. O maridão pode vir junto, porque aqui você encontra, claro, que, como o próprio nome diz, muito sapato feminino. Mas também tem loja masculina para você e não é só sapato, viu? Aqui no território você encontra linha Kids, você encontra roupas, você encontra acessórios, exatamente. Tem tudo para todo mundo no maior shopping do calçado do Brasil. E tudo em promoção. Isso que é legal. O pessoal reabriu vendendo para você no menor preço e com as melhores condições. A maior parte das lojas aqui do território estão com promoções e promoções especiais para você, principalmente para esse Dia das Mães. Hoje o território está aberto, sábado o território está aberto, mantendo todos os protocolos de segurança. Portanto, fique à vontade. O importante é vir comprar o que precisa e você que revende, venha pro maior shopping do calçado do Brasil. O território tá seguro, tá tudo tranquilo para você poder aproveitar. E é a oferta que não acaba mais, como eu disse, nas mais de 200 lojas do território do calçado, já que o shopping território do calçado é o maior e mais barato do Brasil.